Gente é imprudente, os moradores contam agora com mais um canal de denúncias no site da prefeitura. Viu Rubens Nacato tá de volta, vai falar para gente como é que vai funcionar esse sistema, que tipo de denúncia Nakato a população pode fazer a partir de agora? Olha, Jéssica, principalmente denúncia relacionada ao uso de recurso público, ao uso do dinheiro público. É um canal, então, que vem aí para ajudar nessa fiscalização e se soma ao canal de acesso à informação que já era disponibilizado pela Prefeitura e esse canal de denúncias agora, ele também obedece a uma lei municipal aqui de presidente Prudente, né, que versava a questão sobre ter aí essa disponibilidade, esse acesso à população para que fiscalize e faça as denúncias ao poder executivo. Tem um, uma, um trecho do texto, inclusive, que fala sobre essa questão é, das denúncias. Denúncias, né? Ele diz o seguinte: o objetivo é levar ao conhecimento da administração pública a existência de fato ou ato ilegal, ilegal praticado por pessoa física ou jurídica responsável pela gestão, repasse ou aplicação de recursos públicos. São três formas aí de denúncias: sem sigilo, sigilosa e também anônima. Para a pessoa, então, para a população aí que quiser fazer a denúncia, o site é o da Prefeitura, presidenteprudente.sp.gov.br. Vai encontrá-la ali a indicação né, desse canal criado pela Secretaria de Tecnologia aqui de Presidente Prudente. Então, ampliando esse canal para que a própria população ajude na fiscalização do uso do dinheiro público na cidade. Jéssica. É serviço necessário. Obrigada, Nacato.